está aqui no shopping, tá? A gente veio aqui no Sniper Salvador, que é do iSoft, muito bom, então maravilhoso mesmo, aqui é muito bom, vários armamentos e tal, pra quem participa aí desse post do iSoft e curte aí, segue o Instagram lá do Sniper Salvador, muito bom, eu vou deixar aqui na descrição do nosso vídeo, tá? Pra vocês seguirem. E desde já, deixa o like, compartilha e se inscreve no nosso canal. Se inscreve no nosso canal. E se você quiser saber quem perdeu, assista até o final e roda a vinheta. Foi! Mira direito, hein? Mira direito. Mira direito. Mira direito. Se você não mirar direito, não vai bater. O jogo tá empatado, hein? Bora matar. Mira direito, pô. Isso. Arma na mesa. Em 3, 2, 1. Foi. Isso aí. Isso aí. Aí, ó. Melhorou muito agora, hein? Em 3, 2, 1. Cut.